É, meu irmão, um pocket. Um pocket que eu não aconselho a ninguém, que toda vez que você pega nele, ele explode. Aí você vai na loja de celular, meu irmão, me vê um celular bom aí, por favor. Aí chega lá, né, o funcionário. Com um pocket. É agora que eu rodo todos os jogos lisinho no meu celular. Agora eu comprei um pocket, meu irmão. Agora eu consigo jogar tudo que eu quiser. Consigo jogar Forza Horizon. Consigo jogar GTA V. Consigo jogar Fortnite. Pra não enlouquecer aqui, como eu já tô louco, quando você for comprar o celular, não compre pocket não. Compre esse aqui, ó. Blue. Olha só. É lindo. É maravilhoso. É sensacional. Eu tenho pocket, e por isso meu jogo tá travando, meu irmão. Não compre um pocket. E aí, meu jovem caminhador? Ei, meu irmão, você não tá afim de comprar um pocket, não? Última geração, um pocket bonitão. Calma aí, deixa eu parar aqui o senhor, por favor. Ô, senhor, um pocket. Meu irmão, entenda. Um pocket é o melhor celular da atualidade. iPhone não é nada comparado a um pocket. Um pocket você faz qualquer coisa. Quer comprar, não? Aí, compassa! E aquele negocinho que faz... Jogue na minha, papai! Véi, esse jogo aqui realmente ele é bom, ele é muito louco mesmo esse jogo aqui, véi. Ele tem um mapa grandão e tem vários carros, véi, tem várias coisas pra você fazer, esse jogo aqui ele tá sensacional. Inclusive, e pra quem tá se perguntando que jogo é esse, mano, o jogo é esse aqui, ó. É só você pesquisar aí no YouTube aí que você vai encontrar esse jogo aqui pra baixar, porque ele não tem nem na Play Store. E sim, dá pra jogar com seu amigo esse jogo, que ele também pega modo multiplayer. Só que hoje eu vou conseguir um carro novo que não é nada fácil aqui no jogo, na verdade não é muito difícil também não, né, velho, só a gente ficar aqui um tempinho. Eu vou demonstrar pra vocês como é que se faz, então prestem atenção. Sabe o que é isso aqui, ó? Isso aqui, ó, é grana. Ganhamos grana, então vamos continuar. Digamos que a missão do jogo aqui seja bem facinho, né, velho? Até agora não tem nada de difícil não, né? Só o jogo tá dando uma travadinha aqui, mas tá tudo normal. Ganhamos mais outra aqui, ó. Meu irmão, a gente tá ficando bolado de grana já tá boladão. Grana. Tá começando a dar uma complicadinha aqui, mas nada que seja muito difícil não. Até por enquanto tá até facinho, não tem nada de muita dificuldade. A gente tá enchendo o bolso com tudo que tem direito, irmão. A gente tá ficando rico, rico. Ó, o carro até estoura, bum, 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 Ave Maria. Olha lá na frente, ó. Aquilo ali é mais grana. Olha só, mas quem diria... Mais grana? Será que eu tô com sorte? Sinceramente, sinceramente mesmo, eu achei esse Cliozinho aqui muito bonito, velho. Ficou muito bem modelado, na moral. Eu já joguei jogo antes aqui, já trouxe pro canal, mas só que esse Clio é muito bonito, velho, na moral. E isso aqui é mais grana. Acho que se eu fizer umas 5 ou 3 missões por aí, mais ou menos eu consigo comprar um carrinho top, velho. Eu quero um carrinho top, eu não quero um carrinho do início, não. Eu quero um carrinho legalzinho, já bacana. Mais grana pra completar aqui, eu já tá já no finalzinho já. Já vai dar pra comprar um carrinho legal. Acelerada, Tyrion Falcon, freio de mão do Pantanal. Agora sim, meu irmão, aqui, ó. Boa, mais grana. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Concluímos o nosso objetivo, agora iremos escolher nosso carro, meu nobre. Iremos escolher o nosso carroso, meu irmão. Então vambora e se prepare aí porque o bagulho vai ficar doido. Depois de trabalhar pra caramba aqui no jogo, a gente conseguiu um Supra. Um Supra. Conseguimos um Supra, eu dei uma tunada nele aqui, tá ligado? Que ele era cinzão, não tinha nem pneu, tá ligado? Ele tinha um pneu, só que ele não tinha esse pneu aqui. Eu troquei a cor do pneu, eu troquei o pneu também, a cor dele também. E também melhorei o motor dele. Só que, eu meio que me arrependi de ter comprado um Supra, até porque eu nem acho um Supra tão bonito, então eu meio que me arrependi de ter comprado um Supra. Olha só a senhorita ali, ó. Ô senhorita, por favor, me diga com elegância, o que que a senhora acha de um Supra? Eu bati ele sem querer, problema não. O que que a senhora acha de um Supra? O que que a senhora acha de um Supra? Que eu acho o Supra um carro ignorante. É, tá bom. Bom, se tem uma coisa pra falar, Supra voa. Fique sabendo que Supra voa, danado. Muito obrigado por ter assistido até aqui, rapaziada. Vocês são show de boliche. Muito obrigado mesmo, rapaziada. Tamo junto, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Muito obrigado e fui!